A Nortada é uma peça que tem uma particularidade em relação às minhas outras peças. É que é uma encomenda. Foi uma encomenda feita pela Câmara Municipal de Viana do Castelo, devido aos 750 anos de Viana como cidade. Portanto, um bocadinho para marcar esse evento de Viana chegar à cidade. E é nesta, digamos que é nesta particularidade que reside também a dificuldade de fazer uma peça como esta, porque sendo uma encomenda, e uma encomenda que não é uma encomenda só a uma companhia, só a um coreógrafo, com a ideia que o coreógrafo quiser, é uma encomenda que está, à partida, relacionada com uma cidade, fazer um espetáculo sobre Viana do Castelo. Obviamente que se poderia alargar um bocadinho mais sobre o Minho, porque Viana do Castelo e o Minho são quase uma e a mesma coisa, mas essa dificuldade tem dois pontos de vista para mim. Um, sendo uma coisa muito direta, muito dirigida, muito específica, que é uma cidade, o que faz com que o público em geral, não só o de Viana do Castelo, mas o público em geral, esteja à espera de qualquer coisa muito específico, que é verem o que é que eu e os meus bailarinos entendemos ou criamos com essa ideia desta cidade de Viana do Castelo. Portanto, vem à partida com um conceito individual, que é coisa que geralmente não existe nas minhas peças. O público não sabe o que é que vem ver. Portanto, isso para mim já é uma dificuldade. Segunda dificuldade, ou não, e aí fico sem saber, é a não distanciação com esta cidade. É eu ser, ter nascido lá e ser de Viana do Castelo. Porque, por um lado, me é muito, muito sensível. Por outro lado, me é muito delicado, delicado falar sobre uma cidade que me é tão próxima, apesar de ser tão distante, de eu ter saído de lá muito pequenina, com 3 anos, mas o que é verdade é que eu ia todos os anos, até pelo menos aos 18 anos, bem, passar férias, e era aos 3 meses de férias na altura, a Viana do Castelo. Portanto, aqueles momentos do ano, aqueles 3 meses do ano, onde uma criança, e depois já uma adolescente, estava livre, com as 24 horas do dia livre. Portanto, eu passei muita coisa, o primeiro namoro, aquelas festas maravilhosas da Nossa Senhora da Agonia, o reencontro com a família, o reencontro com alguns amigos, o conhecer amigos da minha família, da minha irmã, pessoas um pouco mais velhas do que eu, não exatamente da mesma geração, mas onde aprendi muita coisa, onde passei muita coisa, onde senti a minha liberdade, a minha solidão, o meu lazer. Portanto, foi uma série de memórias aí desses 3 meses que anualmente eu lá passei, que me estão muito próximas. A primeira coisa que eu pensei em fazer foi fazer uma residência nesta terra, uma residência não só com os bailarinos, mas com a companhia toda. Quando digo companhia toda, digo produção, técnico de som, para podermos todos nós perceber um bocadinho o que é que era aquilo. É óbvio que as festas, o espetáculo não é sobre as festas da Nossa Senhora da Agonia, mas eu sabia que nessas festas muito se poderia ver, conhecer dos costumes daquela gente, e é realmente o momento em que a cidade está em festa, em que os seus familiares que saíram, as pessoas de lá, os vianenses que saíram para estudar, voltam, porque é uma altura de férias. Os imigrantes voltam também para rever e estar com os seus familiares, onde muitos casais de namorados escolhem para casar, onde se processam muitos batizados, eventualmente muito bem arranjados para
de maneira a que a criança nasça naquela altura, onde, portanto, há uma série de encontros e realmente a cidade está plena de tudo aquilo que ela tem, tanto de bom como de mau. Portanto, essa residência, foi uma residência de 3, 4 dias, porque é geralmente o tempo que dura essas festas, foi realmente muito importante. Eu dei o tópico aos bailarinos para eles se dirigirem, observarem e depois também algumas partes um bocadinho mais livres para saber o ponto de vista de cada um deles. E isto foi muito importante porque, mais uma vez, este espetáculo é, como os outros espetáculos da companhia, muito baseado no trabalho dos seus intérpretes e na dádiva, naquilo que eles me dão, numa leitura de um tema, e neste caso deste tema. Portanto, essa residência foi realmente importante, para além de, obviamente, muito tempo e muito material de pesquisa que existe em livros, em passa-palavra e na internet, felizmente. Vídeos também nos deram várias coisas que a Câmara nos proporcionou. E depois de todo este manancial passa-se à criação, não é? Como, obviamente que isto faz parte do processo de criação, mas em relação ao processo de criação depois já no estúdio, não divergiu muito dos outros processos de me trazerem cenas, de falarmos sobre o tema, só que aqui havia qualquer coisa na minha cabeça, e um bocadinho indizível, como é sempre, mas um bocadinho mais preciso, porque por isto tudo que eu disse para trás, porque realmente eu sou vienense e por tudo o que passei ali. E então, o que se passa noutros espetáculos, que às vezes parece vindo de um abstrato, portanto, pode ser aquilo, como pode ser aquilo, como pode ser outra coisa. Aqui não, parece que só havia um caminho. A minha percepção de cada trabalho que os bailarinos me traziam só tinha um caminho. Ou ele era aquele que me estavam a apresentar e eu o aceitava e eu o sentia como realmente uma partícula do que é ser viana e o que é ser vianense, ou não. Não, porque não era. Talvez uma procura universal. E aí é a dificuldade também desta peça. É não afunilar para cenas, para situações que são demasiado particulares daquela cidade, mas ao mesmo tempo de um ser português. Portanto, um ser português e um ser familiar. Esta família, por exemplo, neste espetáculo, há um princípio e um fim, que é muito explícito, a reunião familiar à volta de uma mesa como esta, se faz parte do cenário, de uma mesa de jantar, onde existem as refeições. Toda a gente sabe que é nas refeições em que a família fala, diz, ou se silencia, ou está silenciosa, ou diz as suas brincadeiras, os seus males, há discussões, há uma série de coisas que acontecem, porque é realmente naquele momento que estão à volta de uma mesa e realmente se encontram. Mas isso é a família portuguesa? Será a família italiana? É a família grega? É a inglesa? É a francesa? Acho que todas as famílias se juntam à volta de uma mesa. Portanto, aquele juntar-se, e que é um bocadinho... É um bocadinho pesado, este espetáculo no início tem esse peso daquele silêncio à volta daquela mesa. E para mim foi aquilo que eu pensei, eu inclusive eu gostava de pôr, mas depois acabei por não pôr porque achei óbvio demais. Quase ouvir-se o tic-tac do relógio de parede, porque era, o silêncio às vezes era tal que a única coisa que eu ouvia, e é muito engraçado, às vezes quando estava no estúdio a trabalhar e quando estou agora no estúdio aqui do Teatro Camões, ouve-se o tic-tac do relógio e é exatamente essa a minha memória. Portanto, há uma série de memórias minhas muito sensíveis e é um trabalho, sobretudo, de uma grande ternura. Ternura, quer dizer, onde se sente a minha ternura,
Não a minha ternura por Vieira do Castelo, mas a minha ternura como pessoa. E que eu acho que encaminhei os bailarinos para isso. Já tenho um gag ou outro que porque eu penso que o público é cruel, dizemos que são só as crianças, mas o público em geral é cruel. As pessoas riem-se, o público ri-se com coisas tristes, já como acontecia no Inferno. Mas é um espetáculo pousado na terra, num caso de que não é uma terra, é uma seara de milho. É um cenário muito bonito do Pedro Cal. Neste caso, deste espetáculo, eu não interferi no cenário, o cenário é só mesmo dele, com umas luzes belíssimas da Cristina Piedade, com os figurinos muito simples que eu arranjei, uma coisa muito simples, fatos pretos, e tem o mesmo figurino do princípio ao fim, ao contrário da maior parte das outras peças minhas. Também há uma outra particularidade que também é característica das outras peças minhas, só é a fragmentação das músicas, de haver muitas músicas. Aqui há menos, há uma recorrência de duas ou três músicas que estão sempre a voltar, do Dead Combo, que estão sempre a voltar, com algumas músicas, duas, que agora também não vou dizer, duas muito portuguesas, muito nossas e muito de Viana também, uma mais universal e três mornas cabo-verdianas, que para mim as mornas e o fado e nós e o tango são coisas que são recorrentes nas minhas peças, mas portanto a fragmentação é menor em relação às músicas por causa dessa recorrência. E pronto, não sei que muito mais hei dizer sobre este espetáculo, senão que me põe em dois sítios. Sempre que eu o vejo, já distante, portanto em ensaios gerais ou ensaios de palco, num estado de um ascendente, é qualquer coisa, fico a pairar, fico sem saber se é por algum fascínio, por qualquer coisa que me diz algo que me faz ficar a pairar, ou completamente triste, embaixo, pesada, quase entediada, num entediado que parece que estou a viver outra vez, às vezes, algumas horas que foram difíceis de passar, como essas, às vezes, à volta, esses silêncios à volta da mesa. E é muito engraçado que ainda não percebi. Gosto do espetáculo, não tenho dúvida, mas ainda não percebi bem onde é que eu me sinto depois de o ver. Pronto, e acho que é isto.